graça e paz. Que essa paz de Jesus inunde o seu lar nesta manhã. Vamos louvar o Senhor, que a alegria do Espírito Santo, ela possa invadir sua casa nesta manhã, em nome de Jesus. Essa é a hora da adoração. Casas, hospitais, que vocês possam ser abençoados nessa manhã com a graça, com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Um Salmo 26, ele diz assim: Senhor, eu amo a casa onde vives, o lugar onde a tua glória está. Nós cremos que a glória do Senhor está aqui, mas também na tua casa, na tua família, onde você estiver. A Bíblia diz que quando estão dois ou três reunidos em seu nome, no nome de Jesus, Ele ali está presente, o Espírito Santo está presente. O Senhor habita a tua casa, Ele está aí, e quero convidar você agora para orarmos juntos. Curve sua cabeça aí onde você está, feche seus olhos. Se possível, fique junto da sua família, daquele amigo com quem você está aí em sua residência. Vamos orar ao Senhor. Pai, obrigado por esta manhã. Obrigado, Jesus, porque Tu és o mesmo. Obrigado, Deus, porque Tu colocas o Teu Espírito Santo em nós. Obrigado, Pai, porque apesar da nossa fraqueza, somos fortes em Ti. Obrigado, Pai, porque apesar das circunstâncias difíceis, nós sabemos que Tu estás conosco. Que Tu possa, Senhor, receber o nosso louvor a Ti nesta manhã. Que os nossos lábios, que o nosso coração, que nossas mãos levantadas a Ti sejam como uma oferta agradável a Ti, ó Deus. Recebe o nosso louvor, abre o nosso coração, recebe. Em nome de Jesus, amém. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Tem piedade de nós.
graça de Jesus, ela preenche todo vazio, toda dor. E o Senhor Jesus, ele está aí nesse momento no seu lar. Receba de coração e entregue adoração. Thank you.
é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, teu santo monte, a alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te. Amém. Grande é o Senhor, grande é o Senhor e muito digno de louvor. Amados, o pecado faz separação entre nós e Deus. A palavra do Senhor diz que todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Mas a mesma palavra de Deus nos diz que aquele que se arrepende, confessa e deixa, alcança a misericórdia do Senhor. A misericórdia do Senhor que se renova a cada manhã na minha vida e na sua vida. E este é o momento onde nós vamos confessar ao Senhor tudo aquilo que temos feito, que não tem agradado, que não é de acordo com a sua vontade, com o seu coração, e que tem nos afastado dele. É o momento onde cada um de nós, aí onde você estiver, na sua casa, no hospital, no seu trabalho, onde você estiver, nós aqui no templo, nós vamos confessar a Deus, silenciosamente, individualmente, tenha este momento entre você e Deus. Feche seus olhos, curve sua cabeça e confesse ao Senhor. Converse com Ele agora neste momento. Analise tudo aquilo que nós temos feito que tem desagradado a Ele. Este é o momento entre você e Deus. Misericordioso Deus, confessamos que temos pecado contra Ti, Senhor, em pensamento, palavras, ações, omissões. Senhor, nós não temos Te amado de todo o nosso coração, e nem ao nosso próximo, Senhor, como a nós mesmos. Pai, nós imploramos a Tua compaixão. Esquece o que fomos, Senhor. Emenda o que somos. E dirige, ó Pai, o que seremos de agora em diante, de modo que nos alegremos em fazer a Tua vontade e andemos
em teus caminhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. E o Deus de amor, que por sua grande misericórdia promete o perdão a todos que com sincero arrependimento e viva fé a Ele se converte, nos perdoe e nos liberte dos nossos pecados, nos confirme e nos fortaleça em todo o bem e nos preserve no caminho da vida eterna, mediante Jesus Cristo, o nosso Senhor. Amém e amém. E o Senhor nos perdoa, e o sangue de Jesus, derramado na cruz do Calvário, remove todos os nossos pecados, e ficamos com essas vestes brancas, limpas, alvas como a neve, perante o Senhor. Amém e amém. Amados, passado a liturgia, o momento da confissão, nós vamos para um outro momento do culto, muito importante, importantíssimo. Em tempos de coronavírus, em tempos de igrejas fechadas, não, igrejas fechadas não, templos fechados. Tempos onde nós não estamos podendo nos reunir, não estamos podendo realizar as atividades normais dos ministérios, nós precisamos refletir sobre quem somos como igreja. Quem somos como igreja? Nós somos membros de eventos, membros que frequentam espaços, que frequentam templos, ou nós somos uma comunidade cristã, que independente de estar reunida fisicamente, caminha junto, mediante uma mesma fé, amando e convivendo, ainda que à distância. Uma comunidade cristã, um incentivando o outro, um dando uma palavra de fé e de renovo para o outro, um sustentando o outro na caminhada, ainda que à distância. Em muitos momentos a igreja do Senhor foi provada nisso, em viver dispersa, com perseguições. Hoje, quem nos persegue não é um Nero, mas quem nos persegue é um vírus que não deixa com que nós possamos nos reunir. Mas a comunidade, a igreja de Cristo, ela continua viva. E é nesse momento, essa reflexão que a gente precisa fazer também com relação aos nossos dízimos e ofertas. A igreja precisa subsistir enquanto instituição. Nós temos funcionários, temos o prédio para manutenção, temos compromissos, a energia, toda a estrutura para manter a igreja funcionando, se não com o templo aberto, mas à distância, com internet, todos os ministérios trabalhando à distância, usando as mídias sociais. Nós temos aquelas pequenas comunidades, aquelas pequenas igrejas que dependem desta catedral. E esse é o momento onde nós refletimos. Você aí na sua casa, eu aqui reflito. Eu faço parte desta comunidade. Eu faço parte desta igreja. Ou eu simplesmente assisto alguns eventos ali, frequento a igreja. Não, meu irmão. Nós somos comunidade, nós somos corpo de Cristo. E eu te convido agora a ofertar, a dizimar na casa do Pai. Você está ofertando e dizimando não aquilo que é teu, mas aquilo que Deus te deu. Não aquilo que você ganhou por merecimento próprio, mas aquilo que o Senhor nos concede, nos dá. E Ele pede, dizime na minha casa. Eu costumo dizer, estava dizendo essa semana, acho que ao reverendo Ivan, que dizimar, ofertar, é libertação. O Senhor nos concede a oportunidade de nos libertarmos do apego e do amor ao dinheiro. A Bíblia diz que nós não podemos servir a dois senhores, a Deus e ao dinheiro. O dinheiro é parte importante da minha vida, mas o dinheiro não é minha vida. Minha vida é caminhar com Deus.
O Senhor ama aquele que dizima e aquele que oferta com alegria. Agora vamos louvar. E vai aparecer na sua tela a conta da igreja. Tem também um QR Code, onde você pode ofertar passando o seu celular, tá certo? Via PicPay. Vamos louvar. A gente aprende a confiar em um Deus que faz milagres, que ouve a nossa oração, que se faz presente aqui. Um dia a gente aprende a dar um passo só de cada vez, mas sem duvidar, mas sem duvidar. Ele continua sendo bom, que ele continua sendo Deus. Ele continua sendo bom, que ele continua sendo Deus. Vamos juntos repetir as palavras do ofertório. Tudo vem de ti, Senhor, e do que é teu, tu damos. Amém. Gostaria de convidá-la, convidá-lo agora para ficar em pé na sua casa, com tua Bíblia aí em suas mãos. Vamos ler hoje o Evangelho de Mateus, em reverência à palavra do Senhor, de pé, capítulo 14. Vamos ler dos versos 22 ao verso 34. Verso 22 ao 34 do capítulo 14, Evangelho de Mateus. E diz assim: logo a seguir, compeliu Jesus os discípulos a embarcar e passar adiante dele para o outro lado, enquanto ele despedia as multidões. E despedidas as multidões, subiu ao monte a fim de orar sozinho, e caindo a tarde, lá estava ele, só. Entretanto, o barco já estava longe, a muitos estádios da terra, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Na quarta vigília da noite, foi Jesus ter com eles, andando por sobre o mar. E os discípulos, ao verem-no andando sobre as águas, ficaram aterrados e exclamaram: é um fantasma! E, tomados de medo, gritaram. Mas Jesus imediatamente lhes disse: tende bom ânimo, sou eu, não temais. Respondeu-lhe Pedro, disse: se és tu, Senhor, manda-me ir ter contigo por sobre as águas. E ele disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou por sobre as águas e foi ter com Jesus. Reparando, porém, na força do vento, teve medo e, começando a submergir, gritou: salva-me, Senhor. E prontamente, Jesus, estendendo a mão, tomou-o e lhe disse: homem de pequena fé, por que duvidaste? Subindo ambos para o barco, cessou o vento.
E os que estavam no barco o adoraram, dizendo: verdadeiramente és filho de Deus. Então, estando já do outro lado, chegaram à terra em Genezaré. Este é o evangelho do nosso Senhor. Louvado sejas, ó Cristo. Vamos ainda louvar ao nosso Pai, aguardando a mensagem que hoje será ministrada pelo reverendo Sirlan. Amém, amém, Senhor. Tudo que há no meu coração, Senhor, necessita mais de Ti. Eu necessito mais de Ti, Senhor. Vamos orar. Pai querido, Pai amado, Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai, eu te peço, Senhor, nesta manhã, que tudo, Senhor, que saia dos meus lábios, Senhor, venha do Teu coração para os nossos corações, Senhor. Pai, que eu diminua, Senhor, que Tu cresças, que não seja eu, Senhor, mas que seja o Senhor em mim, e que eu tão somente, Senhor, reflita a Tua face, em nome de Jesus. Amém e amém. Eu estava lá no altar, olhando para esse púlpito, e me lembrando de uma live, esses tempos de isolamento social, nós temos assistido muitas lives, né? E eu estava ali me lembrando e resolvi contar essa história, me lembrando de uma live que eu assisti, acho que semana passada, era o reverendo Ivan Rocha e Dom Ximenes. Foi tão bonito. Acho que foi a mesma live que Dona Márcia também apareceu, foi na quinta-feira, agora, quinta-feira anterior. E eu ouvindo Dom Ximenes, ele dizia que tinha um pastor amigo no outro estado, acho que no Rio de Janeiro, eu não me recordo agora exato, que ele tinha um desejo muito grande de um dia pregar neste púlpito, nesta igreja. Uma igreja que faz tanta diferença nessa cidade, nesse estado, nessa região, nesse país. E ele conta que esse pastor amigo dele realizou esse sonho de pregar aqui neste púlpito. Ele conversou com Dom Paulo, ele veio aqui em Recife e trouxe a palavra nesta igreja, na Catedral da Santíssima Trindade. E eu estava ali no altar
agradecendo a Deus e me sentindo tão honrado pela oportunidade de estar aqui neste altar, servindo ao Senhor, estar aqui neste púlpito, trazendo a palavra do Senhor, nesta igreja que faz tanta diferença, que fez tanta diferença e tem feito tanta diferença na vida de tantas pessoas. Eu agradeço e me sinto muito honrado, Senhor. Muito obrigado, Deus. Nossa igreja, por falar nisso, a nossa igreja, ela tem dado um exemplo. A igreja de Cristo, e aí eu já não falo mais só da Catedral da Santíssima Trindade, eu tenho visto a igreja de Cristo se mobilizando em momentos de coronavírus, momentos de isolamento social, os templos fechados, mas você vê o tempo todo a igreja se mobilizando, são transmissões direto de templos, transmissões de suas casas, reuniões de pequenos grupos, os ministérios todos mobilizados, a igreja mobilizada, os pastores mobilizados, a igreja não tem se rendido a esse momento de dificuldade, a igreja continua levando a palavra de Deus àqueles que estão aflitos. Você não pode participar de um velório presencial, você não pode se despedir daqueles que estão partindo, mas a igreja está lá. E eu cheguei essa semana, eu tive uma experiência que mexeu muito no meu coração, quando a gente fez uma oração por alguém que tinha partido num grupo de Zoom. A família se reuniu e me chamaram como pastor, e eu fui lá dar uma palavra de consolo, de esperança, porque a nossa fé é uma fé de esperança, é uma fé que entende que diante das dificuldades Ele age, e é uma fé que entende que quando partimos daqui vamos para o braço do Pai. E eu vi a igreja viva. Nós estamos afastados fisicamente, mas nós estamos atuantes. Eu tenho observado que eu tenho estado muito ocupado. Todos os dias eu tenho atividade na igreja. Eu estou lá em casa, mas eu estou com atividade na igreja. É reunião do EMA, reunião do SCC, reunião de grupo de casais, é live dos casais, é assistindo algumas lives, é assistindo pregação, né? É conversando, é fazendo um gabinete pelo telefone. A igreja está viva. E eu queria começar essa celebração falando disso, porque quem é a igreja? A igreja é o corpo de Cristo. A igreja é a presença de Cristo, é a presença física de Cristo aqui na terra. Ele foi para o Pai e deixou a sua igreja, que é a sua comunidade, que somos nós juntos caminhando com Ele. E a igreja viva, ela está dando um exemplo para mim e para você. Resista, tenha esperança, persevere. As condições são adversas. Como eu gostaria de ver esse templo cheio, como tantas vezes vi. Observo cada lugar deste templo e me lembro das pessoas, onde aquelas pessoas sentam. Imagina a emoção de Dom Paulo, 50 anos, quase 50 anos, pregando nesta igreja e olhando para cada lugar desse banco e olhando e lembrando de cada ovelha. Mas a igreja resiste, a igreja persevera, e a igreja, o corpo de Cristo, a presença de Cristo na terra está dando um exemplo para mim e para você que nós precisamos caminhar, nós precisamos perseverar. Nós estamos passando por uma tempestade muito grande. Possivelmente na história da humanidade, nunca vivemos um desafio tão grande. Certamente nunca um desafio de dimensões continentais, de dimensões mundiais. É uma guerra. É uma guerra sem armas, é uma guerra sem soldados, é uma guerra sem tanques de guerra, sem aviões de guerra, sem navios de guerra. Mas é uma guerra contra o vírus que nos coloca em casa, que destrói a economia, que destrói a saúde, que destrói o nosso emocional. Nós estamos vivendo uma tempestade. Uma tempestade. Mas nós não podemos desistir. Nós temos que enfrentar esta tempestade, e esta tempestade vai passar. É certo que muitos de nossos sonhos foram adiados, projetos adiados, muitas preocupações que achávamos que jamais teríamos, estamos tendo, dores que nunca pensamos em ter, estamos tendo, mas é uma tempestade.
e essa tempestade vai passar. E eu gostaria, nesta manhã, de falar sobre tempestade. A Bíblia, ela relata inúmeros casos, inúmeras situações onde personagens bíblicos enfrentaram tempestades. Tempestades físicas, tempestades meteorológicas, mas que servem para mim e para você como uma metáfora também, como uma alegoria também para a tempestade das nossas vidas que estamos vivendo agora no coronavírus. Eu queria relatar bem brevemente três tempestades que nós encontramos na Bíblia, entre tantas outras, e que nos ensinam, e tirar destas três tempestades ensinamentos para que nós possamos atravessar este momento. A primeira tempestade é aquela que o reverendo Rafael leu, que está relatada no Evangelho de Mateus, no capítulo 14, a partir do versículo 22. Logo após a multiplicação dos pães, o Senhor despede a multidão e manda os discípulos atravessarem o mar da Galileia, irem para o outro lado do mar da Galileia, irem para Genezaré. Ele sobe ao monte para orar no final da tarde e diz aos discípulos: olhe, subam no barco e vão para o outro lado da margem, vão para Genezaré, atravessem o mar da Galileia. E vem uma tempestade, e essa tempestade começa a atingir o barco, e eles pensam que vão morrer, eles estão desesperados. E o Senhor vem caminhando sobre as águas. O Senhor vem caminhando sobre as águas e diz para eles: não tem mais, sou eu. Não é um fantasma que vem aqui ver a destruição de vocês, sou eu. E acalma a tempestade, entra no barco, acalma a tempestade e atravessa com eles, termina de atravessar com eles o mar da Galileia e chegam em Genezaré. Mas eu gostaria de falar também de uma outra tempestade. Essa outra tempestade, a segunda tempestade que eu gostaria de mencionar nesta manhã, neste sermão, é uma tempestade que está lá no livro do profeta Jonas. É um livro pequenininho, são poucos capítulos, lá no final do Antigo Testamento. O profeta Jonas recebe uma ordem de Deus para ir a Nínive pregar para aquele povo, pregar o arrependimento. O Senhor não estava feliz, os habitantes de Nínive eram pessoas ruins, e o Senhor queria poupá-los, e para isso eles precisavam se arrepender. E Deus levanta o profeta Jonas e diz a Jonas: Jonas, vá a Nínive pregar para que eles se arrependam. Mas Jonas não concorda com isso. Jonas acha que isso não está certo, os habitantes de Nínive são pessoas ruins, eu não quero ir para Nínive. E ele pega um barco, ao invés de ir para Nínive, ele vai para Tarsis, para o outro lado. Ao invés de eu ir para a rodoviária pegar um ônibus para João Pessoa, eu pego para Maceió, fugindo, correndo de onde Deus me mandou ir, desobedecendo a Deus. E a Bíblia relata que aquele navio, seguindo para Tarsis, enfrenta uma tempestade tremenda, e eles estão todos prestes a morrer. E aqueles marinheiros, eles identificam, conversando com Jonas, eles identificam que o problema era a desobediência de Jonas, e jogam Jonas no mar. E no mar, Jonas é engolido por um peixe. E lá, dentro do peixe, nas profundezas do mar, na escuridão daquele peixe, Jonas ora a Deus. Jonas se arrepende. Jonas diz: Senhor, eu sei que tu podes me ouvir, Senhor, e eu sei que tu podes me livrar. E o peixe devolve Jonas numa praia, e Jonas segue o seu caminho e chega a Nínive. Mas tem uma terceira tempestade que eu gostaria também de brevemente contar a história, uma terceira tempestade que está na Bíblia. Essa terceira tempestade já está no Novo Testamento.
lá no livro de Atos, finalzinho do livro de Atos, a partir do capítulo 27. Agora é o apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo foi preso em Jerusalém, levado para Cesareia, passa 2 anos lá preso no cárcere em Cesareia, acusado pelos judeus. Os judeus queriam matar o apóstolo Paulo porque ele pregava o evangelho de Jesus Cristo. E lá ele apela ao governador romano, diz: olha, eu sou cidadão romano e eu quero ser julgado por César em Roma, eu tenho esse direito. E Festo, o imperador romano, concede: tudo bem, você tem esse direito, você vai. Apelaste para César, vais a César, vai a Roma. E Paulo segue com um centurião romano chamado Júlio e mais alguns outros prisioneiros, e eles entram num barco e eles seguem essa viagem de Israel, de Cesareia para Roma. Só que é uma viagem mal planejada, é uma viagem no tempo errado, no momento errado. E essa viagem ela enfrenta num determinado momento um clima muito ruim. Eles partiram no momento errado, eles não deveriam ter viajado no momento que viajaram, planejaram mal. E o navio enfrenta uma tempestade enorme, e eles ficam com muito medo e começam a jogar fora a carga do navio, e nada dá solução. E um anjo do Senhor aparece numa noite a Paulo e diz assim: Paulo, não temas, essa viagem foi mal planejada, o navio vai se perder, mas você vai sobreviver. Todos que estão contigo neste barco vão sobreviver, e eu quero que você chegue em Roma. O Senhor quer que você chegue em Roma, e você vai chegar em Roma. E eles se aproximam de uma ilha, eles soltam o navio vai livre, e esse navio se dirige para uma ilha, sem ser guiado por eles, já sem mastro, sem vela, sem nada, seguindo as correntezas. E esse navio encalha pertinho de uma ilha. O navio é destruído pelas ondas, mas eles chegam naquela ilha, a ilha de Malta. E lá eles passam todo esse tempo, o tempo onde eles não podiam mais navegar. E quando chega o tempo correto, eles navegam e Paulo chega em Roma. Eu gostaria de refletir sobre essas três tempestades. Essas três tempestades. A primeira reflexão que eu tenho é que muitas vezes, principalmente em tempos de coronavírus, tempos de caos, tempos de tantas dificuldades, a gente começa a se preocupar muito com a razão da tempestade. Por que está acontecendo isso no mundo? Senhor, em dezembro nós estávamos celebrando o Natal, ninguém imaginava que isso poderia estar acontecendo. Senhor, as crianças voltaram às aulas, estavam nas suas escolas. Senhor, eu planejei meu casamento, eu planejei meu aniversário. Senhor, eu perdi um ente querido. Tanta coisa aconteceu de março para cá nos últimos 60 dias. O noticiário mudou, a economia mudou, toda a estabilidade que eu sentia no meu emprego mudou. Por quê? Por que está acontecendo isso no mundo? E nós começamos a nos preocupar muito com a razão. E refletindo, meditando sobre essas três tempestades, eu vejo claramente que são três razões distintas. Na primeira tempestade, na tempestade dos discípulos, lá no mar da Galileia, o Senhor, foi uma determinação do Senhor. Ele disse: vão. Ele sabia que ia ter uma tempestade, foi porque o Senhor quis. Mas a segunda tempestade não foi por isso. A segunda tempestade, a razão, a Bíblia nos relata que a razão foi a desobediência de Jonas. Por outro lado, na terceira tempestade, a tempestade que passa o apóstolo Paulo indo para Roma, não tem razão específica. Não foi uma determinação de Deus, nem foi a desobediência de Paulo. Foi um mau planejamento, uma tempestade que aconteceu por questões meteorológicas. Eles estavam no lugar errado, no momento errado. E o Senhor fala ao meu coração e fala ao seu coração agora, nesta manhã: se preocupe menos com as razões,
Se preocupe menos em querer entender, em querer achar Deus está culpando, está punindo a humanidade, Deus está me punindo. Não, nós não sabemos. Nós não sabemos as razões. E isso angustia o meu coração e angustia o seu coração quando eu fico buscar, querendo racionalizar o porquê de determinadas coisas. Nós não precisamos entender. Se o Senhor quiser nos revelar, Ele vai nos revelar. Mas se Ele não quiser, Ele não vai nos revelar. Jó sofreu muito. E Jó nunca soube por que sofreu. Mas enquanto ele questionava Deus, enquanto ele queria entender o porquê do sofrimento, ele se angustiou muito e ele sofreu mais ainda. Mas quando ele entende que Deus é soberano, que não importa as razões de por que eu estou passando por esta tempestade, se for para me dar uma experiência profunda, Ele vai usar a tempestade e eu vou ter essa experiência. Se eu errei, eu vou me arrepender e o Senhor vai me sustentar. E se for por questões que eu não entendo e que não vejo razão, também não tem problema. O Senhor vai me sustentar. Se preocupe menos com a razão. Outra coisa que tem falado muito ao meu coração no momento que nós estamos vivendo é que nós nos preocupamos muito em como Deus, o que é que Deus vai fazer para nos tirar do olho do furacão. O que é que Deus vai fazer? Deus, vai sair uma vacina? Deus, o que é que vai acontecer? Nós não sabemos. Na tempestade no mar da Galileia, ele foi caminhando sobre as águas e entrou no barco e atravessou o restante do mar da Galileia e desceu do barco em terra firme com os apóstolos. Já com Jonas, Jonas foi jogado no mar, engolido por um peixe, solto na praia. Deus agiu de outra forma. Com o apóstolo Paulo, ele pulou dentro d'água, foi nadando até a margem para entrar em outro navio. Nós não sabemos a forma e muitas vezes ficamos preocupados com a razão e com a forma que Deus vai usar para nos alcançar, para nos tirar do olho do furacão. Isso não é o mais importante, meus irmãos. O mais importante é o terceiro ponto que eu reflito quando observa essas três tempestades. O mais importante é não tirar os olhos do Senhor. Eu tenho que me preocupar menos com o porquê. Eu tenho que me preocupar menos em como. E eu tenho que me preocupar mais em estar com Ele. Nem eu, nem você, meu irmão, vai conseguir atravessar este momento em paz se nós não estivermos com olhos nele. Eu tenho que olhar menos ao meu redor, eu tenho que olhar menos para o problema, eu tenho que olhar menos para como Deus vai resolver o problema, e eu tenho que olhar mais para Deus. Porque só nele eu encontro descanso para a minha alma. Só nele eu encontro descanso para a minha alma. Ele está lá, Ele não vai nos abandonar. Ele está comigo, está com você. Os apóstolos ouviram dele: não tem mais, eu estou aqui. Jonas orou ao Senhor dizendo: Senhor, eu sei que tu me ouves. E Deus ouviu. E um anjo chegou para Paulo e disse assim: não tem mais, Paulo. Deus, por sua graça, te concederá a vida e a todos que estão navegando contigo. Eles não sabiam o que ia acontecer. Paulo não sabia o que ia acontecer. Jonas, no ventre de um peixe, não sabia o que ia acontecer. Os discípulos, no meio de uma tempestade no mar da Galileia, e lá as tempestades são muito fortes, não sabiam o que ia acontecer. Chegaram a confundir Jesus com um fantasma. Mas Ele estava sustentando. O braço do Senhor continua nos sustentando e continua sustentando a mim e a você aqui, neste momento, nesta tempestade de nossas vidas. O Senhor manda dizer para mim e para você nesta manhã, meu amigo: não tem mais, eu estou contigo, eu estou aqui, eu não vou largar você no meio da tempestade. Eu estou do teu lado porque eu te amo, porque eu sou teu pai.
Nós precisamos fixar os olhos nele. Com olhos fixos nele, Pedro andou sobre as águas. Com olhos fixos nele, Pedro não se importou com a tempestade, Pedro não se importou em se afogar, Pedro não se importou em nada disso, e andou sobre as águas, com olhos fixos nele. Naquele momento em que ele olhava para Jesus, ele não estava mais preocupado com tempestade, que estava no meio do mar da Galileia, se ia morrer, nada. Ele olha para Jesus e caminha sobre as águas. Com ele, nós atravessamos tudo. Vamos olhar para o Senhor. Desde o começo do ano, o Senhor fala tanto ao meu coração: devocional, devocional, é ano de devocional. Eu quero você comigo. E sabe por que Deus diz assim: eu quero você comigo? Não é porque Ele precisa de mim, não. Não é porque Ele precisa de você, não. É porque Ele sabe que nós precisamos dEle. Vamos viver cada dia. Vamos viver cada dia, não numa tempestade, mas numa manhã que eu imagino de um sol tão bonito. Eu tive lá, eu tive a oportunidade e a graça, o Senhor me concedeu, de visitar Israel e de estar no lugar onde afirmam foi onde Jesus fez o Sermão da Montanha. E eu vendo aquele monte com aquela relva, eu imagino aquela cena, o Senhor, o meu pastor, pregando para mim e para você, ali, naquele sermão da montanha. E lá pelas tantas, naquela pregação tão linda, Ele diz assim: não fique ansiosos, filho. Não fique ansioso com que haveis de vestir, com que haveis de beber, onde haveis de morar. Não fique ansiosos com esse coronavírus. Não fiquem ansiosos, façam a sua parte. Busquem o reino de Deus e a sua justiça, e o resto eu vou cuidar. E Ele diz assim a mim e a você: se preocupe com o dia de hoje. Não queira entender as razões, não queira olhar para frente e entender como vai ser a solução. Olhe para mim, se preocupe com o dia de hoje, caminhe comigo hoje e entregue o amanhã a mim. Um dia, meus amados, finalizando, um dia nós olharemos para trás. Eu não sei quando, daqui a um mês, daqui a um ano, daqui a dois anos, eu não sei. Mas eu sei pela fé, que um dia eu vou olhar para trás e eu vou ver o quanto essa tempestade me fez olhar para o Senhor. Eu não sei quais foram as razões, e sinceramente, não é o mais importante para mim. Eu não sei como Ele vai resolver, mas eu sei que Ele vai resolver. Eu queria terminar este sermão lendo o versículo 34 do texto que o reverendo Rafael nos leu, Mateus 14, 34. Então, diz a palavra do Senhor, estando já no outro lado, chegaram à terra em Genezaré. Meu irmão, nós vamos chegar em Genezaré. Nós vamos chegar do outro lado. Nós vamos vencer essa tempestade. Vai passar. Genezaré representa onde nós queremos chegar, onde Deus quer que nós estejamos. E nós vamos chegar. Nós só precisamos estar com Ele no barco. Paulo tinha que chegar em Roma e foi para Roma. Jonas tinha que chegar em Nínive e foi para Nínive. Os discípulos tinham que chegar em Genezaré e chegaram em Genezaré. A tempestade passou e eles chegaram. Nós vamos atravessar essa tempestade em nossas vidas e nós vamos chegar em nossa Genezaré, com o Senhor no barco da minha e da sua vida. Que o Senhor nos abençoe. Deus lhe abençoe. Eu quero orar por você. Pai querido, Pai amado,
Senhor, neste momento, Pai, eu quero pedir, Pai, que o Senhor acalme a tempestade do meu coração e do coração de cada um que me assiste, Senhor. Entendendo, Pai, que independente das circunstâncias ao nosso redor, nós precisamos estar com os olhos em Ti, caminhando contigo, ouvindo a Tua palavra, lendo a Tua Bíblia, Senhor, tendo experiências contigo, Senhor, na certeza de que Tu jamais nos abandona, Pai. Imprime, Senhor, essa certeza no meu coração e no coração de cada um de nós, Senhor. E que um dia, Pai, nós possamos desembarcar em Genezaré, olhar para trás e ver que Tu sempre estivesse conosco. Em nome de Jesus eu oro. Amém e amém. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu vou, Ele é Deus. E se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, se curado eu for, se tudo der certo, mas se não der, continua sendo Deus. Queridos, chegando no momento final deste culto da manhã, de domingo, nós queremos aqui orar por todos aqueles que neste momento estão sofrendo, perderam alguns familiares, amigos, queridos, de repente estão hospitalizados ou doentes em casa. Vamos ter um tempo para orar por essas pessoas. Representando todas essas pessoas da nossa comunidade, da nossa igreja, deste lugar que é o nosso lar espiritual, trazemos aqui a oração pela família da Ieda Cristina. Ela perdeu seu pai para o Covid, Irã da Silva Aragão, há aproximadamente um mês atrás. Ela aqui traz uma palavra de saudade, sem ouvir a voz, sem poder abraçar, há um mês aproximadamente. Somos consolados e inspirados pela fé inabalável que Ele deixou como exemplo e como legado. Que o Senhor lhe dê descanso merecido e nos dê paz acima de tudo. Através desse pedido de oração pela vida do Irã, pela vida da família da Ieda Cristina, nós estendemos a todos vocês aqui, queridas e queridos membros, irmãos queridos da nossa Catedral da Trindade. Você que está sofrendo, você que talvez perdeu alguém nessas últimas semanas, últimos meses, sobretudo por conta do vírus, que você possa ter a certeza inabalável que Deus está contigo.
para aqueles também que não padecem fisicamente dos desdobramentos do Covid-19, mas que têm as suas emoções, a sua mente atribulada, talvez por conta da depressão, talvez por conta da ansiedade deveras, talvez por conta das questões emocionais que abatem tanto. Que vocês, queridos, possam ter a certeza de que Deus de fato está conosco. Como foi pregado nesta manhã, as tempestades vêm. Isto é certo. É certo que tempestades virão. Mas aqueles que estão com Deus, com Jesus Cristo, aqueles inspirados pelo Espírito Santo de Deus, eles vão segurar firmes na mão de Jesus. E estarão firmes, em terra firme, vencendo o tempo, vencendo o medo, e quando a tempestade passar, porque tão certo quanto que ela vem, é que ela passa, nós vamos ter a certeza que Ele está conosco. Feche seus olhos aí na sua casa, no hospital, onde você estiver, se possível for, dê as mãos, as pessoas que estão convivendo contigo na tua casa, e vamos orar nesse instante por todas essas famílias, por todas essas pessoas. Pai amado, obrigado Deus pela tua presença na nossa vida. Obrigado Deus porque tu és o mesmo sempre. Obrigado Deus porque não compreendemos os teus planos, mas sabemos que tu estás no controle de tudo. Obrigado, Deus, porque sabemos que quando elevamos a Ti os nossos corações, o medo passa, a tristeza é abrandada, e com nitidez sabemos que Tu estás comigo, Tu estás com cada pessoa, com cada jovem, com cada mulher, com cada homem, com cada idoso, com cada doente, com cada familiar que se sente agora órfão, com cada pessoa, Senhor, que se sente, que sente a perda de um ente querido. Senhor, Espírito Santo de Deus, traz o Teu consolo a esta casa, traz o Teu conforto a esta casa, a cada lar. Dá a ele, Senhor, paz, e acima de tudo, Senhor, no meio dessa tristeza, dá a eles a alegria que eles têm, porque eles pertencem a Ti. Que haja o tempo do pranto, o tempo do luto, o tempo do choro, porque isto também é Teu, Deus. Mas que haja também o tempo da alegria, apesar dos pesares. O tempo de você, Espírito Santo, inundar com alegria e com a fé inabalável cada familiar, cada amiga, cada amigo. É isso que nós te pedimos, Senhor, por cada vida, onde elas estiverem. Em nome de Jesus, amém, amém, queridos. Amados, a nossa igreja continua viva, a nossa igreja continua firme, a nossa igreja continua ativa em meios remotos, através do Instagram, do YouTube, através de tantas transmissões abençoadoras. Você certamente tem sido abençoada, abençoado, confortada, confortado e também encorajada, encorajado durante esse tempo de quarentena. Fiquem atentos aos canais aqui da Igreja Episcopal Carismática, Catedral da Trindade, Ministério da Família também fazendo um trabalho belíssimo e abençoado com casais, o nosso CETEC, eu como diretor do CETEC tenho participado bastante, muitos professores, as nossas aulas continuam de pé em meios online, e temos uma novidade que já está nesse tempo todo de isolamento social, que são as nossas transmissões, toda segunda-feira às 19 horas. Um curso que nós temos aqui ministrado
toda segunda para uma turma de 120 pessoas. Este curso ele foi colocado online, ao vivo, às segundas, 19 horas, para todas as pessoas da igreja ou de outras comunidades que têm seguido a página do Instagram, do CETEC no Instagram, cetec.teologia. Participe, amanhã continuamos. Estamos no módulo sobre Atos e a história do cristianismo. Um tempo riquíssimo na presença de Deus. Agora fique em pé, feche seus olhos para a bênção final, para que nós fiquemos em paz em nossas casas, tenhamos a paz do Espírito Santo de Deus. Quando vocês, queridos, estiverem em casa, nos momentos de alegria e nos momentos de tristeza, estejam certas e certos que o Senhor é contigo em todos os momentos. Que o amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, que a paz de Deus nos envolva e que sua coragem nos sustente por mais uma semana. E a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, esteja com todos vocês hoje e para todos sempre. Amém. Agora, queridos, fiquem em casa na paz de Cristo. Sejam corajosos e fortes no testemunho do Evangelho entre os homens. Servi ao Senhor com alegria, no poder do Espírito Santo. Aleluia! Que Deus te abençoe e te dê uma semana abençoada em nome de Jesus. Vamos louvar. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou, isso é tudo. Só vivo pra você. Não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força, o louvor a Deus e o levantar. Que no deserto não me deixou morrer e nem desanimar. E como aquela mãe que não desiste, você não se esquece.